Bom dia, gente do nosso canal. Hoje estou aqui desejando um feliz Dia dos Pais. Eu fiz um banquetinho simples para o meu marido, Dia dos Pais, na cama. Olha, ele gostou, gente. Ele ficou assim, com a boca aberta, porque eu nunca tinha feito isso, né? E ó, maridão aí deitado, ó. Deitadão. E ó, aqui, ó, lanche, ó. Suco, pão, água. Ai, como fala? Queijo. Ó, tem até ovinho, ó. É, gente, é dos pais. Ai, como queria que o dia das mães fosse desse jeito, hein? É, o dia da mãe custou pelo menos Olha. R$ 100. Foi bom, hein? Beleza. Beijão pra você, ó. Feliz dia dos pais, coraçãozinho, ó. Só tá faltando no outro lado, mas ele não quis colocar a mão. Ó, dia dos pais, hein? Ó, o que ele tá assistindo, ó. Dia dos pais. Tenete. Ó, gente, você não vai comer nada, dá um mozinho. Você quer que eu passe uma manteiguinha, uma ovinha? Ó, só pra não falar que dia dos pais dele tá bom, Manteiga de amendoim. ó. Ó. Negão, você gosta de ser mimado na cama, hein, negão? Dia dos pais, hein? Isso é porque ele falou: vai, gente, Fabiana, levanta e faz alguma coisa. Eu inventei isso, ó. Então, gente, deixa o nosso joinha, assina o sininho aqui embaixo, se inscreva no nosso canal, né? Fala aí, gente, deixa o nosso like, mostra o Dá dedão. like.